Então, gurizada, os Spiner de 1000, tocado por um HD3000, e aí uma fontezinha usina ligada aí, pra mostrar pra vocês. Eu não trouxe essa novidade ainda, que eu consegui essa raridade aí, essa coisa mais linda, esse Spiner de 1000. É o melhor alto-falante da Spiner que já foi lançado. Não tem coisa melhor, entendeu? Então se inscreve no canal aí. Temos podre hoje aí, que nós temos fazendo aí umas... Vamos apertar o play. Temos hoje fazendo aí umas... Uns agito no gol aí. Amanhã vamos pintar de branco. E estamos aí experimentando o somzinho. Então é isso aí, pessoal. É o Cris do Gol Quadrado de novo aí.